bagulho. Mano, se joga inteiro, tio. Quem tá é nós, caralho. Quem tá é nós. Quem tá é nós. Confia em nós, pô. Confia em nós. Confia em nós, pô. Confia em nós, cara. Chega junto. Vamos, Vitor. Vamos, Vitor. Objetivo, cada um faz.
go. Rapaziada, eu tento, eu falo, os caras ficam me zoando que eu só dou destaque pro Serrinha. Mas fica difícil, né? Faz 3 gols na final, decide o jogo, campeão, bicampeão. Ah, mano, na moral, não fala nada pra você não. Você é zica, você é monstro e também tá cotado como revelação de 2021. Serrinha, parabéns pelo título, irmão. Com essa camisa pesada que, querendo ou não, foi um dos times que você começou a crescer, quebrado e tá aí, ó, um desconhecido na Vars aí. Parabéns pelo título e agora é só comemorar, irmão. Ah, graças a Deus, né? A fase tá boa, sendo destaque direto e satisfação total, né? Ser campeão com... Ser campeão já é bom, né? O time da quebrada e da onde você nasceu e cresceu, mano, tem nem comentários. Questão do jogo, né, mano? Copa Sub-21, né, é diferente do adulto, né? Muita correria, adulto já é mais tático, padrão. Mas graças a Deus deu tudo certo aí, né? Tava perdendo, mas manteve a calma aí e foi campeão. Agora churrascão ou tem mais jogo? Ah, oxe, a noite é uma criança, fi. Agora é só cachaça e comemorar. Vai mandar um salve pra alguém antes das perguntas aí? Ah, mandar um salve aí pra rapaziada do União aí, ó. União! Serrinha é melhor do União! Não é mole, não! Meu Deus. Os caras gostam da resenha, né? Ah, os caras não perdem, né? Ainda mais da quebrada, igual eu falei. Vai satisfação total deixar os caras aí felizes. Rapaziada, vou mandar as perguntas, ele vai mandar vapo, não tem ideia. Valendo R$1 milhão, qual é a resposta? O cara mais feio do time, Iberri. Pior jogador do time? Não tem. O melhor jogador do time? Pode ser eu? Não. Tô zoando, resenha. Pode ser o... Vai o... Vou o Digão. O cara que fala que pega todo mundo, não pega ninguém. Ixi. Caraca, peraí. É, o que pega, fala que pega todo mundo, mas não pega ninguém, não tá jogando, né? Quero o Silas, mas... Vamos chutar o... Puta que pariu, agora fodeu. Ah, tá lá fora. O que perde sempre no FIFA? Ah, o Deca. O time que você gostaria de vestir a camisa na Várzea? Ah, Fênix. De Corinthians ou São Paulo? Nenhum, Santista. Santista, ó, oh, é mesmo, lembrando que tem jogo dele no canal, lá na sede da torcida jovem. Copa TJ, tem 50 anos. Melhor canal da Várzea de futsal. Play futsal, melhor, não tem jeito. É isso aí, ó. Terrinha, monstro sagrado, campeão aqui no CECAP, Sub-21. Terrinha, encerra o canal aí, que eu tô metendo marcha, eu tô indo lá pro filmar outro jogo, você desmonta aí que eu tô indo embora. Tchau. Quer saber como é ser campeão? Pro lado, aqui pra cima tá lotado. Vapo, esquece.